Confronto entre estudante un pas y a área universidade será que tiene ni a motivo. Cuarta semana ne mais ou menos tu cotolo liu, mosu confronto entre estudante un pas nebe sai viral e a rede social. Caso ne acontece e a área universidade da pas, non será que tiene motivo husi acontecimento. Tamba Polícia Nacional Timor-Leste li husi esquadra Dongalesu, nebe tun, hodi hakalma situasaun sedau identifika lolos autor no motivo husi acontecimento ne. Afoi na acontecimento, GMN tenta confirma ho comandante esquadra Dongalesu, mebe nia parte la fo comentario, tamba caso nerasi que seja processo identificação. Justine Anunano, GMN.